Por volta de 2948 a.C., nas vastidões poeirentas e férteis das planícies mesopotâmicas, onde o rio Tigre serpenteava como uma veia pulsante de vida corrompida sob um céu de bronze implacável, o ar pairava denso, impregnado pelo cheiro acre de suor humano, misturado ao fedor de carcaças abandonadas e ao fumo acre de fogueiras rituais profanas. A terra, outrora abençoada pela mão do Criador, agora gemia sob o peso de multidões que se multiplicavam como ervas daninhas, seus corpos nus e oleosos brilhando ao sol escaldante, enquanto risadas guturais ecoavam pelas tendas de peles rasgadas e palácios de barro endurecido pelo sol. Você sente o calor sufocante pressionando contra sua pele como uma mão invisível, o pó fino aderindo às narinas a cada inspiração rasa. E no horizonte, silhuetas de torres zigurates emergem, erguidas não para o céu do Altíssimo, mas para ídolos mudos de pedra e ouro, onde o sangue de sacrifícios humanos escorria em riachos viscosos, tingindo o solo de um carmesim eterno. Os homens, descendentes de Sete e Caim, entrelaçados em uma teia de rebelião, andavam com passos pesados, músculos tensos de fadiga após dias de banquetes lascivos, suas mentes fervilhando com pensamentos de violência e luxúria, cada olhar trocado, carregado de cobiça que ardia como brasa no peito. Mulheres de cabelos emaranhados, em tranças adornadas com ossos de animais, dançavam ao som de tambores de couro esticado, seus quadris ondulando em ritmos pagãos que invocavam espíritos inferiores, o suor escorrendo em riachos salinos por coxas marcadas por tatuagens obscenas, enquanto crianças, olhos vazios de inocência precoce, observavam boquiabertas, aprendendo os caminhos da carne antes mesmo de balbuciar preces ao Senhor. Nessa era de trevas crescentes, Noé, o homem justo, filho de Lameque, erguia-se como uma rocha solitária em meio ao turbilhão de iniquidades, sua pele enrugada pelo sol inclemente marcada por veias proeminentes que pulsavam com o ritmo paciente de uma vida devota. Ele caminhava devagar pelas veredas lamacentas que margeavam seu campo de oliveiras antigas, cujas folhas sussurravam segredos divinos ao vento morno do entardecer, cada passo fazendo o barro se agarrar às sandálias de couro gasto, enviando vibrações de cansaço ascendente por suas pernas endurecidas pelo labor diário. O ar ao seu redor cheirava a terra úmida e a zéfiro salgado do mar distante, contrastando com o miasma de podridão que emanava das vilas próximas, onde orgias ecoavam noite adentro como uivos de lobos famintos. Em sua mente, pensamentos profundos giravam como rodas de moinho. Senhor dos exércitos, por que permites que a terra clame por vingança? Tua misericórdia se alonga como o dia sem fim, mas o coração do homem é laço contínuo. Ele parava, apoiando a mão calejada no tronco retorcido de uma oliveira, sentindo a casca áspera arranhar a palma como um lembrete tátil da fidelidade da criação, enquanto o sol poente tingia o céu de tons sanguíneos, prenúncio sutil do juízo que se avizinhava. Noé, aos 500 anos, com barba branca entremeada de fios grisalhos que balançavam ao vento como fios de um manto profético, erguia os olhos para as estrelas nascentes, orando em voz baixa, rouca pelo desuso em meio a uma geração muda para a voz de Deus, suas palavras subindo como incenso puro em contraste ao fedor dos altares idólatras. Longe dali, nas sombras úmidas de cavernas escavadas nas colinas rochosas, os filhos dos homens tramavam com os filhos de Deus, uniões profanas que geravam gigantes nefilins, cujos passos faziam tremer a terra como terremotos em miniatura, seus corpos colossais cobertos de pelos hirsutos e músculos inchados como outeiros, exalando um odor fétido de terra remexida e sangue fresco de presas devoradas cruas.
Você ouve o rugido gutural de um deles ecoando pelas planícies, um som que faz os pássaros fugirem em pânico, penas agitadas cortando o ar crepuscular, enquanto o chão vibra sob seus pés, enviando ondas de terror primordial pela espinha dorsal dos mortais menores. Esses titãs, frutos da rebelião celestial, erguiam-se sobre vilas inteiras, seus olhos flamejantes de luxúria, devorando donzelas aterrorizadas, cujos gritos se perdiam no vento uivante, o ar carregado pelo cheiro metálico de medo suorento e pelo vapor quente de respirações bestiais. A misericórdia do Eterno se estendia como um véu tênue sobre essa abominação, anos se arrastando em décadas, séculos em milênios desde Adão, permitindo que Noé pregasse nas praças poeirentas de cidades como Eridu e Ur, sua voz grave cortando o burburinho como uma lâmina afiada. Arrependei-vos, o Senhor viu a maldade contínua em vossos corações. O dilúvio virá, e só a justiça subsistirá. Mas as multidões riam, seus dentes amarelados reluzindo à luz de tochas, corpos balançando em embriaguez, o vinho azedo escorrendo pelos queixos barbados, ignorando o profeta como se fosse um louco murmurante contra o vento. No lar humilde de Noé, construído de adobe seco e vigas de cedro recém-cortadas, o ar era impregnado pelo aroma reconfortante de pão assando em fornos de barro e pelo incenso de mirra queimada em lamparinas de argila, um oásis de santidade em meio ao caos circundante. Sua esposa, uma mulher de feições serenas e mãos calejadas pelo tear, movia-se com graça lenta, os pés descalços, pisando o piso de terra batida que ainda guardava o calor do dia, enquanto tecia linho fino sob a luz tremeluzente de uma candeia, fios entrelaçando-se como os fios da providência divina. Seus 3 filhos, Sem, Cam e Jafé, circundavam a mesa baixa esculpida à mão, seus músculos jovens tensos de expectativa, olhos fixos no pai que narrava visões noturnas com voz trêmula de reverência. O Criador falou comigo ao alvorecer, declarava Noé, sentindo o peso da unção divina comprimir seu peito como uma rocha montanhosa, o suor frio perlando a testa enrugada, apesar do fogo crepitante na lareira, que lançava sombras dançantes nas paredes enfumaçadas. Ele disse: a terra está cheia de violência por causa deles. Eis que eu os destruirei com a terra. Mas vós, meus filhos, preparareis a arca, pois graça vos achei. Sem o primogênito, com barba incipiente e mãos fortes de lavrador, sentia um arrepio percorrer a espinha, o coração acelerando como tambores de guerra distantes, enquanto imaginava as águas vorazes engolindo montes. Cam, de temperamento fogoso, cerrava os punhos, unhas cravando nas palmas calejadas, questionando em silêncio a demora do Senhor. Jafé, o mais jovem, olhos amplos de admiração, inalava o cheiro de ervas secas penduradas no teto, ancorando-se a fé paterna como raízes em solo rochoso. Dias se transformavam em semanas de labor árduo sob o sol impiedoso, Noé guiando os filhos para as florestas distantes de ciprestes ancestrais, onde o ar era cortado pelo som agudo de machados mordendo madeira virgem, lascas voando como flocos de neve amarga, aderindo à pele úmida de suor que escorria em riachos salgados por costas arqueadas de exaustão. Cada árvore abatida caía com um estrondo que ecoava pelas vales, como trovões proféticos. O solo tremendo sob o impacto, raízes expostas sangrando seiva pegajosa que cheirava a resina doce e terra ancestral. Você sente a ardência nos ombros das correias que carregam troncos imensos, músculos protestando em queimação lancinante, poeira subindo em nuvens sufocantes que irritam os olhos lacrimejantes, enquanto corvos crocitantes circulam acima, preságios alados da ira vindoura. Os aldeões,
espiando de longe com olhares de escárnio, murmuravam entre si ao redor de poços de água lamacenta. O louco constrói um barco no seco. Os deuses riem de sua tolice. Seus hálitos fétidos de alho e cerveja, azeda, misturando-se ao vento quente. Corpos magros e encurvados pela glutonaria crônica, balançando em gargalhadas que cortavam o ar como facas enferrujadas. Mas Noé persistia. Sua mente, um redemoinho de obediência inabalável. Cada golpe de machado, uma oração silenciosa, sentindo a paciência divina como um manto quente sobre os ombros doloridos, estendendo misericórdia a uma geração endurecida que zombava do aviso. Anos se arrastavam como sombras alongadas ao entardecer. A construção da arca, progredindo em lentidão agonizante, tábuas de gofer unidas com breu fervente que borbulhava em caldeirões de ferro, exalando vapores acres e sufocantes que ardiam nas narinas e faziam os olhos lacrimejarem como em penitência. Noé, agora aos 550 anos, sentia o peso dos séculos nos ossos, cada articulação rangendo como portas antigas ao erguer vigas colossais. O suor escorrendo em cascatas por sulcos profundos no rosto barbado, misturando-se à poeira para formar lama que craquelava na pele. Seus filhos, casados agora com mulheres tementes que compartilhavam o fardo, moviam-se em uníssono ritmado, mãos entrelaçadas em esforço comum, o ar carregado pelo cheiro de madeira fresca, alcatrão pegajoso e pão compartilhado em pausas exaustas. Você ouve o gemido das cordas esticadas ao içar seções imensas, fibras estalando sob tensão, corações batendo em uníssono com o pulsar da terra que aguardava o veredicto celestial. Enquanto isso, a corrupção se aprofundava. Nas cidades ribeirinhas, templos de Ishtar pulsavam com orgias interminutais, incenso denso e gemidos lascivos preenchendo o ar noturno, sangue de virgens escorrendo por altares de basalto polido, o chão pegajoso sob pés descalços de sacerdotes untados em óleos fétidos. Gigantes nefilins patrulhavam as muralhas de barro, suas risadas trovejantes abafando os sussurros de consciência remanescente. O mundo inteiro um caldeirão transbordante de pecado, onde a misericórdia do Eterno se prolongava como o último fôlego antes do abismo. Ao completar 600 anos, Noé ergueu-se no topo da arca colossal, uma montanha de madeira reluzente sob a lua cheia que banhava as planícies em prata espectral. O ar fresco da noite, carregado pelo canto distante de grilos e pelo uivo solitário de chacais, presagiando o silêncio vindouro. Sua respiração saía em nuvens vaporosas, peito arfando com emoção reverente, enquanto olhava para o horizonte onde luzes de fogueiras profanas piscavam como olhos demoníacos. Senhor, tua paciência esgotou-se. O ponto sem retorno chegou. Murmurava ele, voz ecoando nas vigas vazias da embarcação vazia ainda, sentindo um vento gélido roçar a pele como dedos do julgamento. Os filhos e noras, reunidos a seus pés, sentiam o tremor sutil da terra, um formigar na espinha que acendia como serpente, olhos fixos no céu estrelado que parecia pulsar com ira contida. Lá embaixo, a humanidade seguia alheia, banquetes ecoando com taças tilintando e carne assada crepitando em espetos, o cheiro gorduroso misturando-se a perfumes exóticos de essências importadas de terras distantes, corações petrificados em rebelião, ignorando o profeta que os chamara por 120 anos, o prazo da misericórdia divina, agora expirado como corda esticada ao limite. Então veio o dia fatídico, o céu amanhecendo em tons cinzentos opressivos, nuvens amontoando-se como exércitos celestiais, o ar carregado de eletricidade estalante que arrepiava os pelos dos braços expostos. Noé, guiado por voz inaudível aos impuros, ordenou a entrada dos animais. Primeiro,
os pares imensos. Elefantes cujos trombeteares abalavam o chão. Presas curvadas, reluzindo úmidas de saliva. Pele grossa enrugada, exalando o odor terroso de savanas distantes. Leões rugindo com presas à mostra. Crinas eriçadas ao vento úmido. Olhos dourados, flamejando selvageria domada pela mão do Criador. Você sente o chão vibrar, com patas de cavalos selvagens, galopando em manadas. Poeira subindo em vórtices sufocantes. O cheiro almiscarado de feras, misturando-se ao ozônio de tempestade iminente. Pássaros enchem o ar de asas batendo em frenesi. Penas multicores rodopiando como confetes divinos. Gorjeios e pios entrelaçando-se em sinfonia primordial. Répteis rastejam em fileiras sinuosas. Escamas reluzindo ao sol fugaz. Línguas sibilantes provando o ar carregado de tensão. Os filhos de Noé, suados e exaustos, guiam-nas para os compartimentos vastos, corações inchados de admiração pelo milagre da obediência, enquanto o mundo exterior zomba, flechas e pedras chovendo sobre a arca como chuva de escárnio, ricocheteando nas tábuas impenetráveis. Finalmente, a porta se fecha com um estrondo que ressoa como o martelo do juízo, mecanismo de madeira rangendo em protesto final, selando o eco de um mundo condenado. No interior, o ar é denso de cheiros animais, estrume fresco, feno úmido, pelagens quentes. Respirações coletivas formando um rugido surdo, enquanto Noé ajoelha-se em oração, testa tocando o piso áspero. Lágrimas quentes escorrendo por faces envelhecidas, sentindo a presença do Eterno como fogo consumidor benigno. Fora, a escuridão desce abruptamente, céu rasgado por clarões que iluminam rostos petrificados em descrença, o primeiro gota gorda atingindo o solo como lágrima de misericórdia exaurida, multiplicando-se em dilúvio voraz. Você ouve o tamborilar incessante nas vigas, crescendo para rugido ensurdecedor, água infiltrando-se em solos ávidos, rios nascendo de fontes subterrâneas que jorram como veias cortadas da terra. Gritos distantes de pânico rasgam a noite. Mães apertando filhos contra peitos arfantes, maridos arrastando esposas por lama escorregadia, gigantes nefilins bradando fúria inútil, enquanto ondas os engolfam. Corpos colossais debatendo-se em espuma branca, unhas cravando em troncos flutuantes que se desfazem como ilusões. As águas sobem devagar, inexoravelmente, engolindo planícies primeiro, vilas afundando em bolhas gorgolejantes, templos profanados desmoronando em avalanches de barro líquido, o cheiro de salmoura misturando-se à podridão de corpos boiando como detritos de julgamento. Noé, pela janela estreita da arca, contempla o espetáculo com o coração partido, mas resoluto, vendo torres zigurates submergirem como castelos de areia infantil, o último lampejo de uma fogueira idólatra sufocado por ondas famintas. Dentro, a família une-se em silêncio reverente. Mãos entrelaçadas, sentindo o balanço gentil da embarcação elevada. Respirações sincronizadas em hino de salvação, enquanto o mundo perece em agonia prolongada. Dias de chuva torrencial que martela o telhado como acusações eternas. Ventos uivando lamentos dos perdidos. A misericórdia havia se estendido por gerações, desde os dias de Enoque que andara com Deus, através dos pregos de Noé ignorados, até este ponto sem retorno, onde o juízo purifica como fogo refina ouro, revelando que o pecado não é mera falha, mas abismo que engole nações inteiras. Semanas se estendem em meses, as águas prevalecendo sobre montes elevados, o ar dentro da arca carregado de umidade opressiva e odores acumulados de vida confinada. Cada movimento ecoando em corredores labirínticos, iluminados por lamparinas tremeluzentes. Noé, envelhecido pela vigília, sonha com arco-íris prometidos,
acordando com suor frio, peito oprimido pela vastidão aquática que banha o mundo em sepulcro azul. Seus filhos cuidam das feras, mãos gentis, acalmando rugidos de leões famintos, o cheiro de ração fresca, grãos mofados e carnes salgadas, preenchendo narinas exaustas, músculos doloridos de tarefas intermináveis. Espiritual e teologicamente, este confinamento marca o turning point. Obediência como ponte sobre o caos, aliança brotando do dilúvio como semente em solo lavado. Fora, silêncio reina, quebrado apenas pelo lapidar das ondas contra a madeira, um vazio que ecoa o arrependimento divino de Gênesis 6:6, coração celestial entristecido pela demora do homem em voltar-se. Finalmente, após 150 dias, a arca repousa nas alturas do Ararate, cordilheiras nevadas emergindo como dedos ossudos do esquecimento, o balanço cessando em quietude sagrada. Noé envia o corvo, asas negras cortando névoa úmida, retornando com bico vazio de esperança negada. Depois a pomba, penas iridescentes reluzindo em raio de sol tímido, voltando com ramo de oliveira fresca, cheiro verde de renovo, inundando o ar viciado, símbolo de misericórdia renovada. Você sente o coração expandir em Aue, lágrimas quentes traçando sulcos em faces emaciadas, enquanto a porta se abre com um rangido monumental, luz inundando o interior como glória revelada. Animais saem em procissão ordenada, pata por pata pisando solo revigorado, o ar puro de montanha enchendo pulmões sedentos, ervas brotando em tapetes esmeralda sob pés divinos. No altar de pedras empilhadas às pressas, Noé oferece holocaustos, chamas lambendo carnes fumegantes, aroma subindo como oração de gratidão, fumaça dançando no vento alpino fresco que carrega ecos de julgamento passado. Então, o arco-íris irrompe no céu lavado, faixas de cores vibrantes arqueando-se como ponte eterna de aliança, gotas de chuva residual refratando luz em prismas celestiais. Deus fala no coração de Noé. Nunca mais amaldiçoarei a terra por causa do homem. Semeai e multiplicai-vos. A família, prostrada, sente o impacto emocional, terror transformado em paz, rebelião punida em redenção prometida, silêncio do pós-juízo ecoando como hino eterno de misericórdia que espera, mas julga quando não há retorno. O sol poente banha o Ararate em ouro líquido, sombras alongando-se sobre nova criação. Noé contemplando o horizonte onde águas recuam devagar, revelando vales esculpidos pelo dilúvio, um mundo virgem aguardando semente de justiça. Seus netos, frutos de Sem, brincam em gramados úmidos, risadas puras cortando o ar rarefeito, enquanto Cam e Jafé constroem tendas de pele salvas, mãos ainda trêmulas do trauma. Espiritualmente, este momento perdura. O dilúvio não fim, mas purgação para Covenant eterno. Lição gravada em arco celeste, de que paciência divina convida ao arrependimento, mas juízo consome o endurecido. O vento sussurra promessas, folhas de oliveiras, balançando como testemunhas. E Noé, olhos fixos no infinito, sente a eternidade pulsar em veias envelhecidas, o ponto sem retorno selado para sempre, em memórias de águas e arco. Ato 2. A vinha da fraqueza humana. Anos tecem sua tapeçaria sutil sobre o Ararate nevado, sementes lançadas em solos fecundos, brotando em florestas virentes, rios serpenteando vales como veias de vida renovada. Noé, patriarca de barbas prateadas pelo tempo e pelas tormentas, crava estacas em terra generosa, mãos calejadas de madeira de gofer, agora moldando parreiras tenras. Uvas se avolumam em cachos púrpura, suco doce fermentando em odres de pele curtida, vinho tinto como sangue da terra prometida, néctar de alegria que logo revela espinhos ocultos da carne. Sob o toldo de tenda rústica,
Sombras dançando ao crepúsculo, Noé liba copos transbordantes, euforia aquecendo veias enrijecidas pelo jugo divino. O sono o vence como maré traiçoeira, corpo exposto em nudez vulnerável. Glória do Salvador agora frágil, como argila exposta ao vento. Cã, filho menor, olhos ávidos de curiosidade profana, avista o pai despido, não com pudor de filho, mas com riso sussurrado, que ecoa como eco de rebelião primordial. Corre aos irmãos, Sem e Jafé, língua solta em escárnio. Vede o desnudo do varão que domou as águas, Sem e Jafé. Corações guardados em reverência filial, tecem manto de peles salvas da arca, caminha de costas, olhos baixos em honra paterna, cobrindo a vergonha sem ousar profaná-la com vista lasciva. Acordado do torpor vinoso, Noé sente o espírito profetizar em fúria justa. Maldito seja Canaã, servo de servos será aos irmãos. Aos olhos de Sem, bênção transborda. Bendito o Senhor, Deus de Sem. Canaã lhe sirva. Jafé, enlargue-se em tendas de Sem, partilhando a raiz sagrada. O ar condensa-se em tensão palpável. O vinho não mais festa, mas espelho da fraqueza que dilúvio não afogou. O pecado latente, erva daninha em jardim regenerado. Espiritualmente, o incidente pulsa como advertência eterna. A salvação não esteriliza a carne. A graça exige vigilância, pois o vinho alegra o mortal, mas desnuda a alma ante o eterno. Noé, olhos turvos de lágrimas e vinho, contempla os filhos dispersos em tarefas noturnas. Sem orando sob estrelas, Jafé erguendo muralhas, Cã cabisbaixo ante o peso profético. O vento alpino carrega o aroma residual de uvas pisadas, lembrete de que a aliança divina sustenta, mas juízo familiar corrige o desvio, preparando nações para o palco da história, onde bênçãos e maldições tecem o destino humano. Ao longe, montanhas ecoam o primeiro gemido de impérios nascentes, o legado de Noé ramificando como videiras selvagens, eternamente entre fruto e espinho. Ato 3. Nas dobras do tempo que se desdobra como pergaminho divino, os filhos de Noé tecem os fios da humanidade regenerada. Sem, Jafé e Cã, raízes de povos que se ramificam em vales e planícies, sob o sol inclemente que beija montanhas nevadas do Ararat. A arca, agora relíquia engolida pela terra, ecoa em memórias orais. Das entranhas de madeira saímos, nus mas vivos, sob o arco-íris de fidelidade eterna. Sem, o eleito da bênção paterna, ergue altares em planaltos sagrados, sua semente florescendo em hebreus devotos, aramaicos fiéis, assírios temerosos do Senhor. De suas tendas brotam salmos ancestrais, linhagem que guarda o oráculo. Bendito o Deus de Sem. Precursora de Abraão, o amigo do Eterno, cujos pés pisarão areias de Canaã prometida. Orações sob carvalhos centenários invocam o Espírito que paira como pomba sobre águas puras, tecendo a tapeçaria da eleição. De Sem virá o ungido, luz para gentios, raiz que não definha. Jafé, o enlargado, espalha-se como águias sobre mares indomados, suas proles povoando costas ventosas da Europa, ilhas distantes e estepes geladas. Navios de cedro cortam ondas, tendas se convertem em cidades muradas, impérios de bronze e ferro erguem-se em glória efêmera. Enlarge-se em tendas de Sem, profetizou Noé. E assim Jafé habita a herança espiritual do irmão, partilhando altares sem possessão exclusiva. Gregos filosofam sob olivas, romanos constroem arcos triunfais, mas no cerne pulsa a dependência. Frutos da videira semítica nutrem sua expansão. Lembrete de que nações crescem não por força própria, mas pela graça que une. Cã, porém, carrega o estigma da maldição em veias ardentes.
Canaã, seu herdeiro amaldiçoado. Servo de servos em terras férteis, mas subjugadas. Egípcios tecem pirâmides ao Nilo, cujas águas vermelhas sussurram escravidão futura. Fenícios navegam com púrpura real. Cananeus erguem ídolos lascivos em vales sombrios de Sodoma e Gomorra. Cusitas povoam savanas quentes. Hititas forjam alianças traiçoeiras. Todos sob o jugo profético. Ervas daninhas que florescem em rebelião, mas murcham ante o avanço de Sem e Jafé. O riso profano de Cam ecoa em altares pagãos, onde o vinho de Baco inunda ritos obscenos, desnudando novamente a carne ante juízos divinos. Ao crepúsculo de eras nascentes, Babel ergue-se como torre insolente, tijolos cozidos em orgulho coletivo. Subamos aos céus, gritam unidos em línguas ainda puras. Mas o Senhor desce em confusão de Babel, ventos linguísticos dispersam os filhos de Adão. Nações fixam-se em territórios eternos. Tableias genealógicas gravadas no Gênesis, mapa do palco humano. Noé, ancião de olhos velados pela eternidade, contempla do alto. Das minhas entranhas saíram reis e escravos, santos e réprobos. Mas o arco-íris vela pela aliança, e o descendente esmagará a serpente. Espiritualmente, o ato pulsa como parábola consumada. A unidade pós-dilúvio fraturada pelo pecado, nações como videiras entre fruto e espinho, clamando por Redentor, que una línguas em Pentecostes, que de Sem venha o Messias para abençoar Jafé e redimir Cam. O vento do Ararate carrega o gemido de impérios. A Síria cai, Babilônia chora, Roma trespassa, mas a semente de Sem floresce em cruz salvífica, onde maldições se dissolvem em graça, preparando o ato final da redenção cósmica. Ao longe, estrelas testemunham. O legado de Noé não é fim, mas ponte para o cordeiro que lava toda nudez com sangue puro.